Engraçadinho, né, otário? Flash, foi um acidente. O soco na boca dele é que é um acidente. Para, Flash, deixa pra lá. Eu não quero brigar com você. Não ia querer brigar comigo também. Vai, acaba com ele. Ajudar quem? É todo seu. Nossa, Parker, tu é estranho. Fora daqui. Vem, vem. Peter, foi incrível.